Bom, este é o cenário do primeiro encontro Moto Repórter Brasil, aqui na praia de Grumari, no Rio de Janeiro. É aqui que eu quero convidar você, amigo motociclista, para passar um dia lindo e conhecer esse cenário maravilhoso aqui na cidade do Rio de Janeiro, uma praia praticamente deserta, com pouquíssimo sinal de civilização, muita natureza, água limpa e um cenário paradisíaco. Primeiro encontro Moto Repórter Brasil em Grumari.